O fabrico de chocalhos corre o risco de desaparecer. António Ferreira da Costa, popularmente conhecido por António André, sabe disso como ninguém. É atualmente o único chocalheiro dos Açores e um dos 13 que restam a nível nacional. A sua oficina e o seu museu ficam no Largo da Grota do Medo, na freguesia do Posto Santo, Conselho de Angra do Heroísmo, onde é possível ver mais de 500 chocalhos de vários tamanhos adequados ao porte do gado. Claro, pois, claro, até para mudar, as vacas nos comem, geravam doente. As vacas tinham, claro, já vinha, metia sempre naquelas vacas que mais andavam, fazendo adianta de quase quatro, puxavam as outras para andar de braço atrás. Era um género de GPS, não é? Dava para sinalizar, não é? Dava, sinalizava, as outras iam andando e a gente às vezes chegava um bocadinho, as duas pessoas estavam todas espalhadas para não estrovar o trânsito, nem nada para comer. O antigo lavrador, de 80 anos de idade, conta que as vacas eram enxocalhadas no primeiro dia do mês de maio, sendo que se retiravam as peças depois do verão para aliviar o peso nos animais, que a partir de então enfrentavam o tempo agreste do mato. Porém, o seu contacto com a terra, o gado e o mato surgiu muito antes de fazer o primeiro chocalho. A minha vida foi fabricar cabras. Depois larguei as cabras, meti-me numa oficinazinha em ajudante de um ferreiro que tinha ali. Depois comprei até a oficina para mim, fui para a tropa para ferrador de bestas. Saí da tropa, depois adiante casei, formei uma lavourazinha com as vaquinhas que meu pai deixou, tinha 4 ou 5 vacas para mim e para o irmão meu. Fui comprando, até que cheguei até 74 vacas. E depois veio uma reforma antecipada e eu já estava estrompado a trabalhar mesmo. Fui para a reforma antecipada e passei a lavoura ao meu filho. Eu tinha 74 vacas, mas era de meu irmão e minhas, não era só minhas. E passei a lavoura ao meu filho, fui para a reforma antecipada. Depois disse, eu vou fazer, eu antigamente fazia uns chocalhos e vou-os mandar fazer. E comecei a fazer chocalhos, a fazer, e vendi muitos, mas hoje está-se a vender mal. E até que estão a se esperar. E nessa fase, recorda-se bem do primeiro chocalho que fez, já nessa fase, depois da reforma? Recordo-me, sim, senhora. O primeiro chocalho que eu fiz sozinho, eu tinha as vacas na caminhada e esperava para ordenhá-las à tarde. Havia lá uma armazém que era era da Junta Geral, começaram a explorar os vadeiros. Tinha uma ventoinazinha, havia como era o nome dele, um alcinho que trabalhava com as máquinas, todo dia estava lá amanhã a máquina, e vi-me lá com uma talhadeirazinha, a talhar uns coelhinhos, e vi-me a fazer isso ao dia. E olha, eu fiquei na altura. Naquele tempo andava, estava lá uns rapazes pescudos, até todos queriam que eu desse escoar, mas eu não dei nenhum. Tanto, andava sempre a chatear-se enquanto fazia o escoar. Depois de me reformar, é que diga, vou começar a fazer. E conhecia o que era um escoar. Não tinha era prática soldar, mas a caminho de meio prático, o que eu fazia, comecei. Passados anos, o ferreiro que forja chocalhos vê-se a braços com a responsabilidade de ser o último homem a manter vivo esse ofício tradicional nos Açores. Sim, eu sinto-me, certa vez, como orgulhoso de ser o único que faz isso. É falar a verdade. E tenho um netinho meu, que até que já vai para ali mais eu, e já fez uns quadrinhos pequenos e tudo. E ele veio aprender, mas ele está a estudar, não pode ir muito tempo para ali, né? E o pai também está sempre à espera dele para ir ajudar a fazer coisas e tudo. Portanto, o senhor preocupa-se em transmitir o seu ensinamento, não é? E eu a transmitir, gostava de transmitir, a uma pessoa família, porque
Eu já tive muitos para querer nem aprender. Mas a uma pessoa, a minha família, para dizer, olha, eu vou para o morro e olha, tá, o neto está a fazer as coisas. Antigamente, lembra António André, eram vendidos imensos chocalhos para as outras ilhas dos Açores, sobretudo São Miguel, o continente e as comunidades imigrantes açorianas. Hoje, o número de vendas conta-se pelos dedos. O ferreiro diz gostar especialmente dos chocalhos com os ferros das ganaderias da Ilha Terceira. Os touros e a Festa Brava são outra paixão e as imagens expostas no seu museu assim o comprovam. Eu participei em todas as festas. Eu agora não vou mais na posse. Olha, vão para um atar todos, não posso ver um copo de vinho. Estou proibido. Mas gosto, vou para os todos. A minha, ainda este ano, houve festas aqui em Baixo, eu ia ali um bocadinho, porque eu, todos os dias de festa estava mais à fora. A massa que ainda estava toda, vinha-me em Baixo. Eu digo, eles vão para cá e vão ver alguma coisa na cá. Portanto, não podia ficar no Quinto Touro. Não, mas em tempo gostava e gostava de andar em ajuntamentos com amigos, a gente com as rodas e estar no atado todo gostoso. Mas já há mais de um ano que eu deixei da mão. Os bordões postos no seu museu também são criação sua. Para os fazer, recorre ao uso de diferentes madeiras. Olha, essa era a saleira. Essa é a roceira de Japão, que é a japoneira. Aqui só tem desse. Ali é que tem de bucho e tem ali um bordão de espreira e tinha mais, mas só tem um. E o resto é de bucho. Madeira de bucho é a melhor madeira para bordões, mais valente. Quanto tempo o senhor leva também para fazer um bordão? Seja, muito mais que a hora, porque eu às vezes faço uma contura, lá ponho quanto, um outro dia tem para a chuva, vou amolá-lo e coisa. Mas isso é um meio e não dá para fazer um bordão. Porque depois isso são, então levam-se ao forno para descascarem e tudo e puxarem. António André foi recentemente homenageado na Ilha Terceira pela sua arte e participou na Feira do Chocalho em Alcáçovas no passado mês de julho, em representação dos Açores. Aliás, segundo o site do município de Viana do Alentejo, a arte chocalheira é candidata à lista de património imaterial com necessidade de salvaguarda urgente. A decisão será revelada em novembro deste ano pela Unesco. António André aguarda por boas notícias.